nessa cobertura que a TV Alese faz da 26ª Conferência da UNALI. Estamos aqui numa sala onde estão reunidos os presidentes das comissões de Constituição e Justiça das Assembleias Legislativas de basicamente todo o país. E ao meu lado, o presidente da nossa Comissão de Constituição e Justiça da Alese, o deputado Cristiano Cavalcante. Dá para dizer que foi uma experiência extremamente proveitosa? Com certeza. Hoje nós estamos aqui no último dia da 26ª Conferência da UNALI, encerrando com uma grande reunião, que é a instalação do Fórum Permanente dos presidentes das CCJs, das Comissões de Constituição e Justiça de todo o país. É um momento muito importante, já que a CCJ é uma das comissões, das maiores comissões, é a comissão mais importante, é aquela que todos os projetos passam necessariamente por ela. E essa troca de experiências, essa ampliação do conhecimento que nós estamos tendo, esses cases de sucesso que passaram por outros estados, nós vamos aqui discutir, nós vamos fazer toda essa interação e, sem dúvida alguma, a produção legislativa ficará melhor. A nossa Alese, que graças a Deus, ela vem a cada dia alcançando melhores situações, fazendo com que as leis elas se tornem efetivas, elas sejam constitucionais e elas venham para melhorar a qualidade de vida do povo sergipano. Então, nós entendemos como muito importante essa reunião aqui, essa instalação desse fórum, e vamos, com certeza, avançar muito ainda durante os próximos anos na Comissão de Constituição e Justiça de Sergipe. Dá para já fazer um balanço dessa 26ª edição como sendo um dos melhores, das melhores oportunidades vividas pelo senhor enquanto parlamentar nessa primeira participação da UNALI? Com certeza, o evento é fantástico. A gente viu aqui grandes parlamentares de todos os estados do Brasil estão aqui hoje, onde dialogamos, conversamos, aprendemos muito, né? Estou como deputado no meu primeiro mandato, então eu que venho do executivo, são muita coisa nova que a gente está se deparando, mas eu estou muito feliz, me sinto contemplado em participar aqui dessa 26ª conferência e voltaremos amanhã a Aracaju, a Sergipe, com muitas novidades para fazer com que o nosso mandato e o mandato, obviamente, dos colegas também, ele seja cada vez mais produtivo em prol do povo sergipano. Parabéns pela atuação, parabéns pela proatividade que todos os deputados que aqui estiveram nessa conferência demonstraram, tendo aí uma participação efetiva, não só nos painéis, mas em todas as plenárias que foram propostas aqui na UNALI. Com certeza. Não só a reunião da Comissão de Constituição e Justiça, mas outras comissões também se reuniram, o colegiado dos presidentes, a eleição que vamos ter daqui a pouco para o próximo presidente da UNALI. Então, é um conjunto, de ações que nós tivemos durante essa semana aqui em Fortaleza, que todos os deputados voltam muito felizes, alegres e, sobretudo, com vontade de aplicar tudo isso aí em Sergipe. Muito obrigado mais uma vez ao deputado Cristiano Cavalcante, líder do governo na Assembleia Legislativa, presidente da Comissão de Constituição e Justiça da Alese, que teve a oportunidade de participar dessa abertura do Fórum Permanente, que vai aí tentar levar ao Congresso Nacional, ao Senado da República, novas discussões para que o Parlamento possa ter ainda mais força no cenário nacional. Essa é a TV Alese fazendo a cobertura nessa 26ª edição da UNALI.